Amanhã tem estreia aqui na Record TV, é a nova série Sem Volta. 13 episódios de uma trama que é eletrizante, daquelas que a gente não consegue parar de assistir para saber o que acontece. A história conta a aventura de alpinistas que partem para as montanhas e acabam por enfrentar momentos difíceis que vão deixá-los entre a vida e a morte. 11 montanhistas e uma aventura. Escalar a Agulha do Diabo na região serrana do Rio de Janeiro. Os alpinistas pretendem se divertir na floresta, mas uma série de erros e acontecimentos passam a ameaçar a vida dos aventureiros. Eles são vistos numa situação completamente atípica, né? E a sobrevivência mesmo. Aí é fome, aí é sede, aí é frio, aí tudo acontece, né? Eles têm que se virar mesmo e eles não vão poder ficar parados, aguardando, né? Eles vão ter que se movimentar. A nova série Sem Volta promete mexer com os nervos dos telespectadores. Acompanhamos a gravação de uma das cenas de maior impacto, quando uma tromba d'água surpreende os montanhistas no meio da mata. 80 profissionais envolvidos em uma única cena, incluindo engenheiros civis que projetaram uma rampa por onde vão cair 60 mil litros de água. Tudo para simular um dos fenômenos mais perigosos da natureza. E isso é apenas o início da trama. A cena foi repetida 12 vezes e as câmeras receberam uma proteção especial à prova d'água. Enquanto uns vão se descobrir mais fortes do que pareciam, outros serão derrubados pelas próprias fraquezas. Nos três episódios sempre tem esse punch, adrenalina, tensão. Essa série também tem uma coisa, uma carga dramática muito grande, porque assim, quem é aqui fora, né? Na hora do champanhe é maravilhoso. Agora vai lá dentro, perdido, ferrado, ferido, com fome. A pessoa muda, né? A pessoa muda e aí acaba colocando o seu pior lado para fora. Todo o elenco fez uma preparação especial para gravar as cenas de ação. O ator Roger Gobet fez 5 meses de alpinismo para viver o personagem Solis. Mesmo com todas as dificuldades que se tem em se fazer isso, porque ninguém aqui é montanhista, mas a gente teve que se transformar neles, o público vai adorar a história. E aí são 3 episódios que você aí de casa vai saber se alguém vai morrer, se não vai morrer, se vai se machucar e tal. Eu posso dizer que eu tô bem na série. Tô chegando em você. A nova série Sem Volta estreia amanhã, logo após o Jornal da Record.